Pessoal, tem vocês, a Paola e estão somente aqui, pessoal. Pessoalmente de hoje vim trazer vocês um problema que causou no meu negócio aqui, porque vocês estão vendo que o vídeo está um pouquinho tarde aí, porque normalmente eu posto às 9 horas ou às 10. Enfim, não deu para postar o vídeo no horário normal, porque deu um problema no meu celular, porque tava. Não sei o que tava, porque o Google Play tava. Desinstalado, e aí não deu como abrir o YouTube, não dava pra abrir nenhum YouTube Go. E aí que. Não sei porque teve que reiniciar tudo. E aí eu tô postando esse vídeo aí pra vocês que já tá tudo bem, já tudo ótimo. Consegui recuperar as minhas coisas, meu Instagram aí, tudo. Enfim, esse aí foi o vídeo, tá bom? Porque eu só vim dar um aviso pra vocês, porque o vídeo saiu tarde assim. Enfim, tá? Beijo, me sigam lá no Instagram, tá bom? Tchau!